Fala, rapaziada, tudo bem com vocês, tropa? Comigo está tudo bem, beleza? Vem trazendo mais um filme aqui para vocês, rapaziada, tá? Esse filme aí é famoso, tropa. Para mim é famoso. Quem nunca assistiu, porra, perdeu um filmaço, tá? Eu já assisti esse filme e estou trazendo para recomendar para vocês. Então, espero que vocês assistam ele, beleza? Mas rapaziada, antes de tudo, deixa aquele like, se inscreve no canal, compartilha, beleza? Compartilha, rapaziada, e comenta também para nós saber que vocês estão gostando do filme, beleza? Dos conteúdos que nós estamos trazendo para vocês, ok? Bom, rapaziada, antes de tudo aí, venho falando que esse gênero de vídeo é de fílmica, tá? Fílmica quer dizer que nós estamos trazendo aqui um gênero de filme, narrando, fazendo crítica do filme, um resumo do filme, fazendo uma análise do filme também, beleza? Que é uma análise também, é mais análise do que qualquer coisa, beleza? E trazendo todas as informações possíveis do filme para vocês, então. E também no final do vídeo, ok? No final do vídeo, nós vamos falar todas as plataformas que está disponível esse filme. Então fica até o final que vocês vão saber
todas as plataformas que está disponível. Esse filme são 5 plataformas, rapaziada. Então, fica até o final e não perde as plataformas que vai estar disponível para vocês assistir esse filme, beleza? Então, vamos lá pro filme. Vamos lá. Como eu falei para vocês que o filme é famoso, rapaziada, vocês ou o pai de vocês, mano, mas vocês, mano, pô, que é em 2019, tá ligado? Invasão ao serviço secreto, rapaziada. Pô, que se vocês não assistirem isso aí, mano, pelo amor de Deus, vocês perderam um filmão de um filmaço de ação, velho. Esse filme é um filme que é recomendado para maiores de 14 anos, beleza? E ele vai passar aí, tá, rapaziada? No dia 6 do 4 aí e dia 8 do 4 aí numa plataforma que eu vou falar para vocês daqui a pouquinho, tá? Ele é um filme que foi lançado em 2019 e, como falei para vocês, um filme de ação, beleza, rapaziada? Um filme aí de ação muito maneiro mesmo. E ele tem 2 horas e 1 minuto de duração, beleza? 2 horas, rapaziada, é um filme, é uma duração boa, tá, pra esse filme, porque esse filme é muito bom, mano, te prende, essas 2 horas vai passar muito rápido, que é muito bom, e tu, mano, cara, tu vai ver, caramba, perdi minha 2 horas inteiras, não fazer uma pipoca, porque eu gostei tanto do filme que eu fiquei preso na TV, tá ligado? Então, vamos continuando aqui, vamos lá. É, rapaziada, ele teve uma avaliação de 75%, tá, de aprovação, tá? Essa avaliação é muito boa, tá, para um filme, aqui. Essa avaliação aí é, também deu a cara do filme, né, rapaziada? Ele pegou uma proporção muito, muito gigantesca, tá, esse filme. Então, esse 75% de aprovação foi muito mais que merecido, muito mais que merecido, até acho que merecia até mais, tá? Mas tá bom, tá ótimo, tá? E vamos lá, vamos continuando. A data do lançamento desse filme foi no dia 14 de novembro de 2019 aqui no Brasil, beleza? Dia 14 de novembro de 2019 que foi lançado aqui no Brasil pra nós, ok? O diretor desse filme ficou por conta do Rick Roman Waugh, né? O cara que fez aí a diferença também, né, rapaziada? Porque quem é um diretor de um filme, né, rapaziada? Ele que dá as coordenadas, né? Ele que dá a permissão. Pode fazer isso, não, isso aqui vai ficar bom. Não, isso aqui não tá bom. Faz de outro jeito. Não, isso aqui, entendeu, rapaziada? Então, ele que é o cabeça, vamos supor, do filme, e também tem um roteirista, né, que é o segundo mais importante do filme, que é o roteiro, né, rapaziada? Então, é, o diretor é o Rick Roman Waugh, né? A bilheteria desse filme bateu 146,7 milhões de dólares, para vocês verem que o filme é bom e, mano, lotou cinema, pai. A produção do filme ficou por conta do Gerard Butler, John Thompson, Alan Siegel, Liz Weldon, Arive Lerner e Matt O'Toole, né? Autores do filme ficou por conta aí do Craig Tom Rotherberg e Katrin Benedict, né? E o orçamento desse filme foi de 40 milhões de dólares só. Eles fizeram 106 milhões de dólares de lucro, rapaziada. Pra você ver que, mano, esse filme foi, não foi brincadeira, tá? Não foi brincadeira, papo é. Vamos pro elenco do filme agora, vamos lá, tá, vamos lá, ok? Vamos começar no elenco principal aqui, rapaziada, pelo Gerard Butler, tá? Um cara que já fez muitos filmes de ação, tá? Ele participa de vários filmaços aí de Hollywood, beleza? Que filmes que ganharam o Oscar, que é, foi de um dos melhores do ano. E tal, ele faz parte desses filmes, tá, também, e ele tá nesse filme também. Então,
Vamos falar um pouco mais sobre ele. Ele faz o Mike Balling no filme, ok? Ele é um ator produtor escocês, conhecido por trabalhos como Rei Espartano de Leônidas, em Os 300, né? O Fantasma da Ópera, né, na versão cinematográfica de 2004, ok? E faz vários e vários filmes, tá, rapaziada? Ele fez aí, eu acho que se eu não me engano, Alerta Máximo também, tá? Ele nasceu em 2000, ó. Ele nasceu no dia 13 de novembro de 1969 e tem uma idade de 54 anos atualmente, ok? E ainda continua fazendo filme. Também temos o ator Morgan Freeman, tá? Que faz o presidente. Acho que é presidente, né? Botaram errado a tradução aqui, ok? O Morgan é um premiado ator, produtor, narrador, cineasta estadunidense. Ele apareceu em uma variedade de gêneros de filmes, retratando papéis de personagens e particularmente conhecido por sua distinta voz profunda, tá? A voz dele é brava mesmo. Ele nasceu no dia 1º de junho de 1937 e tem 86 anos atualmente, tá? Eu acho que deve ainda estar continuando fazendo filme, tá, rapaziada? Deixa eu ajeitar aqui. Também temos o ator, rapaziada. O ator Nick Nolte, tá? Nick Nolte aí, também temos ele aí como ator no filme. Que ele faz o Clay Banning, tá? Da mesma família aí do Mike. Só estamos falando aqui que ele nasceu no dia 8 de fevereiro de 1941 e tem 83 anos atualmente. Também temos a atriz Piper Perabo, tá? Que ela faz a Leia no filme, tá? Também só está falando a idade dela, né? Que é do, nasceu no dia 31 de outubro de 1976 e tem 46 anos. 47 anos atualmente, né? E também temos o ator Danny Huston, tá? Aquele que faz o Walt Jennings, né? Mais conhecido como Danny Glister, é um ator e diretor americano. Só tem isso falando sobre ele. Nasceu no dia 14 de maio de 1961, 62, e tem 61 anos atualmente. Bom, rapaziada, e esse é o elenco, né? Esse é o elenco desse filmaço, beleza? Agora vamos para a sinopse do filme aqui, tá? Vamos lá. Dedicado e sempre focado em seu trabalho, o agente do serviço secreto Mike Banning vê sua vida mudar completamente da noite para o dia, ao ser um minuto. Ao ser acusado de conspirar para o assassinato do presidente dos Estados Unidos, quando percebe que todos estão atrás dele, Mike corre contra o tempo para descobrir o que realmente aconteceu enquanto foge de outros agentes, tá? E essa é a sinopse, beleza, rapaziada? E agora vamos para as plataformas, cinco plataformas que está disponível nesse momento, ok? Vamos começar com o Telecine, beleza? Telecine aí que está nas televisão de TV a cabo, Sky e tudo mais, ok? E também TV aí a cabo, tá? Ele é uma plataforma de assinatura também, tá, rapaziada? Se você quiser assinar a plataforma, você também pode ter, tá, individualmente. Também temos a Amazon Prime Video, uma plataforma também de assinatura, ok? Também temos o YouTube a partir de R$ 6,90, beleza? Aqui mesmo você está assistindo. Também temos o Google Play Filmes TV a partir de R$ 6,90 também. E por último temos a Apple TV a partir de R$ 14,90, beleza, rapaziada? E essas são as plataformas que está disponível. E vai passar no Telecine, se você tiver a assinatura dela ou a TV a cabo, tá? Sky e tudo mais.
No sábado, dia 6 do 4, tá? Às 10 horas da noite. E também à tarde, tá? 2 horas e 10 minutos. 10 minutos, mais 2. É, 2 horas. No dia 8 do 4, beleza? Isso é tudo, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima. Valeu, falou. Fala, rapaziada. Tudo bem com vocês, tropa? Comigo está tudo bem, beleza? Vem trazendo mais um filme aqui para vocês, rapaziada, tá? Esse filme aí é famoso, tropa. Para mim é famoso. Quem nunca assistiu, porra, perdeu um filmaço, tá? Eu já assisti esse filme e estou trazendo para recomendar para vocês. Então, espero que vocês assistam ele, beleza? Mas, rapaziada, antes de tudo, deixa aquele like, se inscreve no canal, compartilha, beleza? Compartilha, rapaziada, e comenta também para nós saber que vocês estão gostando do filme, beleza? Dos conteúdos que nós está trazendo para vocês, ok? Bom, rapaziada, antes de tudo aí, venho falando que esse gênero de vídeo é de fílmica, tá? Fílmica quer dizer que nós estamos trazendo aqui um gênero de filme, narrando, fazendo crítica do filme, um resumo do filme, fazendo uma análise do filme também, beleza? Que é uma análise também, é mais análise do que qualquer coisa, beleza? E trazendo todas as informações possíveis do filme para vocês, então. E também no final do vídeo, ok? No final do vídeo, nós vamos falar todas as plataformas que está disponível esse filme. Então fica até o final que vocês vão saber todas as plataformas que está disponível esse filme. São cinco plataformas, rapaziada. Então fica até o final e não perde as plataformas que vai estar disponível para vocês assistir esse filme, beleza? Então vamos lá pro filme. Vamos lá. Como eu falei para vocês que o filme é famoso, rapaziada, vocês ou o pai de vocês, mano, mas vocês, mano, pô, que é em 2019, tá ligado? Invasão ao serviço secreto, rapaziada. Pô, que se você não assistir isso aí, mano, pelo amor de Deus, vocês perderam um filmaço de ação, velho. Esse filme é um filme que é recomendado para maiores de 14 anos, beleza? E ele vai passar aí, tá, rapaziada? No dia 6 do 4 aí e dia 8 do 4 aí, numa plataforma que eu vou falar para vocês daqui a pouquinho, tá? Ele é um filme que foi lançado em 2019 e, como falei para vocês, um filme de ação, beleza, rapaziada? Um filme aí de ação muito maneiro mesmo. E ele tem 2 horas e 1 minuto de duração, beleza? 2 horas, rapaziada. É um filme, é uma duração boa, tá? Pra esse filme, porque esse filme é muito bom, mano. Te prende, essas 2 horas vai passar muito rápido, que é muito bom. E tu, mano, cara, tu vai ver, caramba, perdi minha 2 horas inteiras, né? Não fazer uma pipoca, porque eu gostei tanto do filme que eu fiquei preso na TV, tá ligado? Então, vamos continuando aqui, vamos lá. Rapaziada, ele teve uma avaliação de 75%, tá, de aprovação, tá? Essa avaliação é muito boa, tá, para um filme, ok? Essa avaliação aí também deu a cara do filme, né, rapaziada? Ele pegou uma proporção muito gigantesca, tá, esse filme. Então, esse 75% de aprovação foi muito mais que merecido, muito mais que merecido, não, até acho que merecia até mais, tá? Mas tá bom, tá ótimo, tá? E vamos lá, vamos continuando. A data de lançamento desse filme foi no dia 14 de novembro de 2019 aqui no Brasil, beleza? Dia 14 de novembro de 2019, que foi lançado aqui no Brasil para nós, ok? O diretor desse filme ficou por conta do Rick Roman Waugh, o cara que fez aí a diferença também, né, rapaziada? Porque quem é um diretor de um filme, né, rapaziada? Ele que dá as coordenadas, né? Ele que dá a permissão, pode fazer isso, não, isso aqui vai ficar bom, não, isso aqui não tá bom, faz de outro jeito, não, isso aqui, entendeu, rapaziada? Então, ele que é o cabeça, vamos supor, do filme.
E também tem um roteirista, né? Que é o segundo mais importante do filme, que é o roteiro, né, rapaziada? Então, o diretor é o Ricky Roman Waugh, né? A bilheteria desse filme bateu 146,7 milhões de dólares, para vocês verem que o filme é bom e, mano, lotou cinema, pai. A produção do filme ficou por conta do Gerard Butler, John Thompson, Alan Siegel, Liz Weldon e Arve Lerner e Matt Oates, né? Autores do filme ficou por conta daí do Craig Tom Rotherberg e Katrin Benedict, e o orçamento desse filme foi de 40 milhões de dólares só. Eles fizeram 106 milhões de dólares de lucro, rapaziada. Pra você ver que, mano, esse filme foi, não foi brincadeira, tá? Não foi brincadeira, papo reto. Vamos pro elenco do filme agora, vamos lá. Tá, vamos lá. Ok? Vamos começar no elenco principal aqui, rapaziada, pelo Gerard Butler, tá? Um cara que já fez muitos filmes de ação, tá? Ele participa de vários filmaços aí de Hollywood, beleza? Que filmes que ganharam o Oscar, que foi de um dos melhores do ano, tal e tal. Ele faz parte desses filmes, tá? Também. E ele tá nesse filme também. Então, vamos falar um pouco mais sobre ele. Ele faz o Mike Banning no filme, ok? Ele é um ator produtor escocês, conhecido por trabalhos como Rei Espartano de Leônidas em Os 300, né? O Fantasma da Ópera, né, na versão cinematográfica de 2004, ok? E faz vários e vários filmes, tá, rapaziada? Ele fez aí, eu acho que se eu não me engano, Alerta Máximo também, tá? Ele nasceu em 2000, ó. Ele nasceu no dia 13 de novembro de 1969 e tem uma idade de 54 anos atualmente, ok? E ainda continua fazendo filme. Também temos o ator Morgan Freeman, tá? Que faz o presidente. Acho que é presidente, né? Botaram errado a tradução aqui, ok? O Morgan é um premiado ator, produtor, narrador, cineasta estadunidense. Ele apareceu em uma variedade de gêneros de filmes, retratando o papel de personagens e particularmente conhecido por sua distinta voz profunda, tá? A voz dele é brava mesmo. Ele nasceu no dia 1º de junho de 1937 e tem 86 anos atualmente, tá? Eu acho que deve ainda estar continuando fazendo filme, tá, rapaziada? Deixa eu ajeitar aqui. Também temos o ator, rapaziada. O ator Nick Nolte, tá? Nick Nolte aí, também temos ele aí como ator no filme. Que ele faz o Clay Banning, tá? Da mesma família aí do Mike. Só estamos falando aqui que ele nasceu no dia 8 de fevereiro de 1941 e tem 83 anos atualmente. Tá? Também temos a atriz Piper Perabo, tá? Que ela faz a Leia no filme. Tá? Também só está falando a idade dela, né? Que nasceu no dia 31 de outubro de 1976 e tem 47 anos atualmente, né? E também temos o ator Danny Huston, tá? Aquele que faz o Walt Jennings, né? Mais conhecido como Danny Glister, é um ator e diretor americano. Só tem isso falando sobre ele. Nasceu no dia 14 de maio de 1961, 62, e tem 61 anos atualmente, ok? Bom, rapaziada, e esse é o elenco, né? Esse é o elenco desse filmaço, beleza?
Agora vamos para a sinopse do filme aqui, tá? Vamos lá. Dedicado e sempre focado em seu trabalho, o agente do serviço secreto Mike Banning vê sua vida mudar completamente da noite para o dia, ao ser. Só um minuto. Ao ser acusado de conspirar para o assassinato do presidente dos Estados Unidos, quando percebe que todos estão atrás dele, Mike corre contra o tempo para descobrir o que realmente aconteceu enquanto foge de outros agentes, tá? E essa é a sinopse, beleza, rapaziada? E agora vamos para as plataformas, cinco plataformas que está disponível nesse momento, ok? Vamos começar com o Telecine, beleza? Telecine aí que está nas televisão de TV a cabo, Sky e tudo mais, ok? E também TV aí a cabo, tá? Ele é uma plataforma de assinatura também, tá, rapaziada? Se você quiser assinar a plataforma, você também pode ter, tá, individualmente. Também temos a Amazon Prime Video, uma plataforma também de assinatura, ok? Também temos o YouTube a partir de R$ 6,90, beleza? Aqui mesmo você está assistindo. Também temos o Google Play Filmes TV a partir de R$ 6,90 também. E por último temos a Apple TV a partir de R$ 14,90, beleza, rapaziada? E essas são as plataformas que está disponível. E vai passar no Telecine se você tiver a assinatura dela ou a TV a cabo, tá? Sky e tudo mais. No sábado, dia 6 do 4, tá? Às 10 horas da noite. E também à tarde, tá? 2 horas e 10 minutos. 10 minutos, mais 2. É 2 horas. No dia 8 do 4, beleza? Isso é tudo, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima. Valeu, falou. Fala, rapaziada, tudo bem com vocês, tropa? Comigo está tudo bem, beleza? Vem trazendo mais um filme aqui para vocês, rapaziada, tá? Esse filme aí é famoso, tropa. Para mim é famoso. Quem nunca assistiu, porra, perdeu um filmaço, tá? Eu já assisti esse filme e estou trazendo para recomendar para vocês. Então, espero que vocês assistam ele, beleza? Mas, rapaziada, antes de tudo, deixa aquele like, se inscreve no canal, compartilha, beleza? Compartilha, rapaziada, e comenta também para nós saber que vocês estão gostando do filme, beleza? Dos conteúdos que nós está trazendo para vocês, ok? Bom, rapaziada, antes de tudo aí, venho falando que esse gênero de vídeo é de fílmica, tá? Fílmica quer dizer que nós estamos trazendo aqui um gênero de filme, narrando, fazendo crítica do filme, um resumo do filme, fazendo uma análise do filme também, beleza? Que é uma análise também, é mais análise do que qualquer coisa, beleza? E trazendo todas as informações possível do filme para vocês, então. E também no final do vídeo, ok? No final do vídeo, nós vamos falar todas as plataformas que está disponível esse filme. Então fica até o final que vocês vão saber todas as plataformas que está disponível esse filme. São cinco plataformas, rapaziada. Então fica até o final e não perde as plataformas que vai estar disponível para vocês assistir esse filme, beleza? Então vamos lá pro filme. Vamos lá. Como eu falei para vocês que o filme é famoso, rapaziada, ou vocês ou o pai de vocês, mano. Mas vocês, mano, pô, que é em 2019, tá ligado? Invasão ao serviço secreto, rapaz. Pô, que se você não assistir isso aí, mano, pelo amor de Deus, vocês perderam um filmão de um filmaço de ação, velho. Esse filme é um filme que é recomendado para maiores de 14 anos, beleza? E ele vai passar aí, tá, rapaziada? No dia 6 do 4 aí. E dia 8 do 4 aí numa plataforma que eu vou falar para vocês daqui a pouquinho, tá? Ele é um filme que foi lançado em 2019
E como falei para vocês, um filme de ação, beleza, rapaziada? Um filme aí de ação muito maneiro mesmo. E ele tem 2 horas e 1 minuto de duração, beleza? 2 horas, rapaziada. É uma duração boa, tá? Pra esse filme, porque esse filme é muito bom, mano. Te prende, essas 2 horas vai passar muito rápido. Que é muito bom. E tu, mano, cara, tu vai ver. Caramba, perdi. Perdi minha 2 horas inteiras, não fazer uma pipoca, porque eu gostei tanto do filme que eu fiquei preso na TV, tá ligado? Então, vamos continuando aqui, vamos lá. É, rapaziada, ele teve uma avaliação de 75%, tá? De aprovação, tá? Essa avaliação é muito boa, tá? Para um filme, ok? Essa avaliação aí também deu a cara do filme, né, rapaziada? Ele pegou uma proporção muito gigantesca, tá? Esse filme. Então, esses 75% de aprovação foi muito mais que merecido. Muito mais que merecido, não. Até acho que merecia até mais, tá? Mas tá bom, tá ótimo, tá? E vamos lá, vamos continuando. A data do lançamento desse filme foi no dia 14 de novembro de 2019 aqui no Brasil, beleza? Dia 14 de novembro de 2019, que foi lançado aqui no Brasil para nós, ok? O diretor desse filme ficou por conta do Rick Roman Waugh, né? O cara que fez aí a diferença também, né, rapaziada? Porque quem é um diretor de um filme, né, rapaziada? Ele que dá as coordenadas, né? Ele que dá a permissão, pode fazer isso, não, isso aqui vai ficar bom, não, isso aqui não tá bom, faz de outro jeito, não, isso aqui, entendeu, rapaziada? Então, ele que é o cabeça, vamos supor, do filme, e também tem um roteirista, né? Que é o segundo mais importante do filme, que é o roteiro, né, rapaziada? Então, o diretor é o Rick Roman Waugh, né? A bilheteria desse filme bateu 146,7 milhões de dólares, para vocês verem que o filme é bom e, mano, lotou cinema, pai. A produção do filme ficou por conta do Gerard Butler, John Thompson, Alan Siegel, Liz Weldon, e Arif Lerner e Matt Oldtoley, né? Autores do filme ficou por conta aí do Craig Tom Rotherberg e Katrin Benedict, né? E o orçamento desse filme foi de 40 milhões de dólares só. Eles fizeram 106 milhões de dólares de lucro, rapaziada. Pra você ver que, mano, esse filme não foi brincadeira, tá? Não foi brincadeira, papo reto. Vamos pro elenco do filme agora, vamos lá. Tá, vamos lá. Ok? Vamos começar no elenco principal aqui, rapaziada, pelo Gerard Butler, tá? O cara que já fez muitos filmes de ação, tá? Ele participa de vários filmaços aí de Hollywood, beleza? Que filmes que ganharam o Oscar, que foi de um dos melhores do ano, tal e tal. Ele faz parte desses filmes, tá, também. E ele tá nesse filme também. Então, vamos falar um pouco mais sobre ele. Ele faz o Mike Banning no filme, ok? Ele é um ator produtor escocês, conhecido por trabalhos como Rei Espartano de Leônidas. Em Os 300, né? O Fantasma da Ópera, né, na versão cinematográfica de 2004. Ok? Faz vários e vários filmes, tá, rapaziada? Ele fez aí, eu acho que, se eu não me engano, Alerta Máximo também, tá? Ele nasceu em 2000, ó. Ele nasceu no dia 13 de novembro de 1969 e tem uma idade de 54 anos atualmente, ok? E ainda continua fazendo filme. Também temos o ator Morgan Freeman, tá? Que faz o presidente. Acho que é presidente, né? Botaram errado a tradução aqui, ok? O Morgan é um premiado ator, produtor, narrador, cineasta estadunidense. Ele
apareceu em uma variedade de gêneros de filmes, retratando papéis de personagens e particularmente conhecido por sua distinta voz profunda, tá? A voz dele é brava, né? Ele nasceu no dia 1º de junho de 1937 e tem 86 anos atualmente, tá? Eu acho que deve ainda estar continuando fazendo filme, tá? Deixa eu ajeitar aqui. Também temos o ator, rapaziada. O ator Nick Nolte, tá? Nick Nolte aí, também temos ele aí como ator no filme. Que ele faz o Clay Banning, tá? Da mesma família aí do Mike. Só estamos falando aqui que ele nasceu no dia 8 de fevereiro de 1941 e tem 83 anos atualmente. Também temos a atriz Piper Perabo, tá? Que ela faz a Leia no filme, tá? Também só tá falando a idade dela, né? Que é do nasceu no dia 31 de outubro de 1976 e tem 47 anos atualmente, né? E também temos o ator Danny Huston, tá? Aquele que faz o Walt Jennings, né? Mais conhecido como Danny Glister, é um ator e diretor americano. Só tem isso falando sobre ele. Nasceu no dia 14 de maio de 1961, 62, e tem 61 anos atualmente, ok? Bom, rapaziada, e esse é o elenco, né? Esse é o elenco desse filmaço, beleza? Agora vamos para a sinopse do filme aqui, tá? Vamos lá. Dedicado e sempre focado em seu trabalho, o agente do serviço secreto Mike Banning vê sua vida mudar completamente da noite para o dia, ao ser acusado de conspirar para o assassinato do presidente dos Estados Unidos, quando percebe que todos estão atrás dele, Mike corre contra o tempo para descobrir o que realmente aconteceu enquanto foge de outros agentes, tá? E essa é a sinopse, beleza, rapaziada? E agora vamos para as plataformas, cinco plataformas que está disponível nesse momento, ok? Vamos começar com o Telecine, beleza? Telecine aí que está nas televisão de TV a cabo, Sky e tudo mais, ok? E também TV aí a cabo, tá? Ele é uma plataforma de assinatura também, tá, rapaziada? Se você quiser assinar a plataforma, você também pode ter, tá, individualmente. Também temos a Amazon Prime Video, uma plataforma também de assinatura, ok? Também temos o YouTube a partir de R$ 6,90, beleza? Aqui mesmo você está assistindo. Também temos o Google Play Filmes TV a partir de R$ 6,90 também. E por último, temos a Apple TV a partir de R$ 14,90. Beleza, rapaziada? E essas são as plataformas que está disponível. E vai passar no Telecine, se você tiver a assinatura dela ou a TV a cabo, tá? Sky e tudo mais, no sábado, dia 6 do 4, tá? Às 10 horas da noite. E também à tarde, tá? 2 horas e 10 minutos. 10 minutos, mais 2. É 2 horas, no dia 8 do 4, beleza? Isso é tudo, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima. Valeu, falou e fui. Fala, rapaziada. Tudo bem com vocês, tropa? Comigo está tudo bem, beleza? Vem trazendo mais um filme aqui para vocês, rapaziada, tá? Esse filme aí é famoso, tropa. Pra mim é famoso. Quem nunca assistiu, porra, perdeu um filmaço, tá? Eu já assisti esse filme e estou trazendo para recomendar para vocês. Então, espero que vocês assistam ele, beleza? Mas, rapaziada, antes de tudo, deixa aquele like, se inscreve no canal, compartilha, beleza?
compartilha, rapaziada, e comenta também para nós saber que vocês estão gostando do filme, beleza? Dos conteúdos que nós estamos trazendo para vocês, ok? Bom, rapaziada, antes de tudo aí, venho falando que esse gênero de vídeo é de fílmica, tá? Fílmica quer dizer que nós estamos trazendo aqui um gênero de filme, narrando, fazendo crítica do filme, um resumo do filme, fazendo uma análise do filme também, beleza? Que é uma análise também, é mais análise do que qualquer coisa, beleza? E trazendo todas as informações possível do filme para vocês, então... E também no final do vídeo, ok? No final do vídeo, nós vamos falar todas as plataformas que está disponível esse filme. Então fica até o final que vocês vão saber todas as plataformas que está disponível esse filme. São 5 plataformas, rapaziada. Então fica até o final e não perde as plataformas que vai estar disponível para vocês assistir esse filme, beleza? Então vamos lá pro filme. Vamos lá. Como eu falei para vocês que o filme é famoso, rapaziada, vocês ou o pai de vocês, mas vocês, pô, que é em 2019, tá ligado? Invasão ao serviço secreto, rapaziada. Pô, que se vocês não assistirem isso aí, mano, pelo amor de Deus, vocês perderam um filmão de... um filmaço de ação, velho. Esse filme é um filme que é recomendado para maiores de 14 anos, beleza? E ele vai passar aí, tá, rapaziada? No dia 6 do 4 aí. E dia 8 do 4 aí, numa plataforma que eu vou falar para vocês daqui a pouquinho, tá? Ele é um filme que foi lançado em 2019. E como falei para vocês, um filme de ação, beleza, rapaziada? Um filme aí de ação muito maneiro mesmo. E ele tem 2 horas e 1 minuto de duração, beleza? 2 horas, rapaziada, é um filme... é uma duração boa, tá, pra esse filme, porque esse filme é muito bom, mano. Te prende, essas 2 horas vai passar muito rápido, que é muito bom. E tu, mano, cara, tu vai ver, caramba, perdi minha 2 horas inteiras, não fazer uma pipoca, porque eu gostei tanto do filme que eu fiquei preso na TV, tá ligado? Então, vamos continuando aqui, vamos lá. Rapaziada, ele teve uma avaliação de 75%, tá, de aprovação, tá? Essa avaliação é muito boa, tá, para um filme, ok? Essa avaliação aí também deu a cara do filme, né, rapaziada? Ele pegou uma proporção muito gigantesca, tá, esse filme. Então, esse 75% de aprovação foi muito mais que merecido, muito mais que merecido, até acho que merecia até mais, tá? Mas tá bom, tá ótimo, tá? E vamos lá, vamos continuando. A data do lançamento desse filme foi no dia 14 de novembro de 2019 aqui no Brasil, beleza? Dia 14 de novembro de 2019 que foi lançado aqui no Brasil pra nós, ok? O diretor desse filme ficou por conta do Rick Roman Waugh, né? O cara que fez aí a diferença também, né, rapaziada? Porque quem é um diretor de um filme, né, rapaziada? Ele que dá as coordenadas, né? Ele que dá a permissão. Pode fazer isso, não, isso aqui vai ficar bom. Não, isso aqui não tá bom, faz de outro jeito. Não, isso aqui, entendeu, rapaziada? Então, ele que é o cabeça, vamos supor, do filme. E também tem um roteirista, né? Que é o segundo mais importante do filme, que é o roteiro, né, rapaziada? Então, o diretor é o Rick Roman Waugh, né? A bilheteria desse filme bateu 146,7 milhões de dólares, para vocês verem que o filme é bom e, mano, lotou cinema, pai. A produção do filme ficou por conta do Gerard Butler, John Thompson, Alan Siegel, Liz Weldon e Arive Lerner e Matt Oatley, né? Autores do filme ficou por conta aí do Craig Tom Rotherberg e Catherine
Benedict, né? E o orçamento desse filme foi de 40 milhões de dólares só. Eles fizeram 106 milhões de dólares de lucro, rapaziada. Pra você ver que, mano, esse filme foi, não foi brincadeira, tá? Não foi brincadeira, papo reto. Vamos pro elenco do filme agora, vamos lá. Tá, vamos lá. Ok? Vamos começar no elenco principal aqui, rapaziada, pelo Gerard Butler, tá? Um cara que já fez muitos filmes de ação, tá? Ele participa de vários filmaços aí de Hollywood, beleza? Que filmes que ganharam o Oscar aqui, foi de um dos melhores do ano, tal e tal. Ele faz parte desses filmes, tá, também. E ele tá nesse filme também. Então, vamos falar um pouco mais sobre ele. Ele faz o Mike Balling no filme, ok? Ele é um ator produtor escocês, conhecido por trabalhos como Rei Espartano de Leônidas em Os 300, né? O Fantasma da Ópera, né, na versão cinematográfica de 2004, ok? E faz vários e vários filmes, tá, rapaziada? Ele fez aí, eu acho que se eu não me engano, Alerta Máximo também, tá? Ele nasceu em 2000, ó. Ele nasceu no dia 13 de novembro de 1969 e tem uma idade de 54 anos atualmente, ok? E ainda continua fazendo filme. Também temos o ator Morgan Freeman, tá? Que faz o presidente. Acho que é presidente, né? Botaram errado a tradução aqui, ok? O Morgan é um premiado ator, produtor, narrador, cineasta estadunidense. Ele apareceu em uma variedade de gêneros de filmes, retratando papéis de personagens e particularmente conhecido por sua distinta voz profunda, tá? A voz dele é brava mesmo. Ele nasceu no dia 1º de junho de 1937 e tem 86 anos atualmente, tá? Eu acho que deve ainda estar continuando fazendo filme, tá, rapaziada? Deixa eu ajeitar aqui. Também temos o ator, rapaziada. O ator Nick Nolte, tá? Nick Nolte aí, também temos ele aí como ator no filme. Que ele faz o Clay Banning, tá? Da mesma família aí do Mike. Só estamos falando aqui que ele nasceu no dia 8 de fevereiro de 1941 e tem 83 anos atualmente. Tá? Também temos a atriz Piper Perabo, tá? Que ela faz a Leia no filme. Tá? Também só está falando a idade dela, né? Que é do, nasceu no dia 31 de outubro de 1976 e tem 47 anos atualmente, né? E também temos o ator Danny Huston, tá? Aquele que faz o Walt Jennings, né? Mais conhecido como Danny Glister, é um ator e diretor americano. Só tem isso falando sobre ele. Nasceu no dia 14 de maio de 1961, 62, e tem 61 anos atualmente. Bom, rapaziada, e esse é o elenco, né? Esse é o elenco desse filmaço, beleza? Agora vamos para a sinopse do filme aqui, tá? Vamos lá. Dedicado e sempre focado em seu trabalho, o agente do serviço secreto Mike Banning vê sua vida mudar completamente da noite para o dia, ao ser. Só um minuto. Ao ser acusado de conspirar para o assassinato do presidente dos Estados Unidos, quando percebe que todos estão atrás dele, Mike corre contra o tempo para descobrir o que realmente aconteceu enquanto foge de outros agentes, tá? E essa é a sinopse, beleza, rapaziada? E agora vamos para as plataformas, cinco plataformas que está disponível nesse momento, ok?
Vamos começar com o Telecine, beleza? Telecine aí, que tá nas televisão de TV a cabo, Sky e tudo mais, ok? E também TV aí a cabo, tá? Ele é uma plataforma de assinatura também, tá, rapaziada? Se você quiser assinar a plataforma, você também pode ter, tá, individualmente. Também temos a Amazon Prime Video, uma plataforma também de assinatura, ok? Também temos o YouTube a partir de R$ 6,90, beleza? Aqui mesmo você está assistindo. Também temos o Google Play Filmes TV a partir de R$ 6,90 também. E por último temos a Apple TV a partir de R$ 14,90, beleza, rapaziada? E essas são as plataformas que está disponível. E vai passar no Telecine se você tiver a assinatura dela ou a TV a cabo, tá? Sky e tudo mais. No sábado, dia 6 do 4, tá? Às 10 horas da noite. E também à tarde, tá? 2 horas e 10 minutos. 10 minutos, mais 2. É 2 horas. No dia 8 do 4, beleza? Isso é tudo, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima. Valeu, falou e fui. Fala, rapaziada. Tudo bem com vocês, tropa? Comigo está tudo bem, beleza? Vem trazendo mais um filme aqui para vocês, rapaziada, tá? Esse filme aí é famoso, tropa. Para mim é famoso. Quem nunca assistiu, porra, perdeu um filmaço, tá? Eu já assisti esse filme e estou trazendo para recomendar para vocês. Então, espero que vocês assistam ele, beleza? Mas, rapaziada, antes de tudo, deixa aquele like, se inscreve no canal, compartilha. Beleza? Compartilha, rapaziada, e comenta também para nós saber que vocês estão gostando do filme, beleza? Dos conteúdos que nós está trazendo para vocês, ok? Bom, rapaziada, antes de tudo aí, venho falando que esse gênero de vídeo é de fílmica, tá? Fílmica quer dizer que nós estamos trazendo aqui um gênero de filme, narrando, fazendo crítica do filme, um resumo do filme, fazendo uma análise do filme também, beleza? Que é uma análise também, é mais análise do que qualquer coisa, beleza? E trazendo todas as informações possíveis do filme para vocês. Então, e também no final do vídeo, ok? No final do vídeo, nós vamos falar todas as plataformas que está disponível esse filme. Então fica até o final que vocês vão saber todas as plataformas que está disponível esse filme. São cinco plataformas, rapaziada. Então fica até o final e não perde as plataformas que vai estar disponível para vocês assistir esse filme, beleza? Então vamos lá pro filme. Vamos lá. Como eu falei para vocês que o filme é famoso, rapaziada, ou vocês ou o pai de vocês, mano. Mas vocês, mano, pô, que é em 2019, tá ligado? Invasão ao serviço secreto, rapaziada. Pô, que se você não assistir isso aí, mano, pelo amor de Deus, vocês perderam um filmaço de ação, velho. Esse filme é um filme que é recomendado para maiores de 14 anos, beleza? E ele vai passar aí, tá, rapaziada? No dia 6 do 4 aí. E dia 8 do 4 aí numa plataforma que eu vou falar para vocês daqui a pouquinho, tá? Ele é um filme que foi lançado em 2019 e, como falei para vocês, um filme de ação, beleza, rapaziada? Um filme aí de ação muito maneiro mesmo. E ele tem 2 horas e 1 minuto de duração, beleza? 2 horas, rapaziada, é um filme, é uma duração boa, tá, para esse filme. Esse filme é muito bom, mano. Te prende. Essas 2 horas vai passar muito rápido, que é muito bom. E tu, mano, cara, tu vai ver. Caramba, perdi minha 2 horas inteiras. Não fazer uma pipoca, porque eu gostei tanto do filme que eu fiquei preso na TV, tá ligado? Então, vamos continuando aqui. Vamos lá, rapaziada. Ele teve uma avaliação de 75%, tá, de aprovação, tá? Essa avaliação é muito boa, tá, para um filme, ok? Essa avaliação aí também deu a cara do filme, né, rapaziada? Ele pegou uma proporção muito gigantesca, tá, esse filme.
Então, esse 75% de aprovação foi muito mais que merecido. Muito mais que merecido, não. Até acho que merecia até mais, tá? Mas tá bom, tá ótimo, tá? E vamos lá, vamos continuar. A data do lançamento desse filme foi no dia 14 de novembro de 2019 aqui no Brasil, beleza? Dia 14 de novembro de 2019, que foi lançado aqui no Brasil para nós, ok? O diretor desse filme ficou por conta do Rick Roman Waugh, né? O cara que fez aí a diferença também, né, rapaziada? Porque quem é um diretor de um filme, né, rapaziada? Ele que dá as coordenadas, né? Ele que dá a permissão. Pode fazer isso, não, isso aqui vai ficar bom. Não, isso aqui não tá bom. Faz de outro jeito. Não, isso aqui, entendeu, rapaziada? Então, ele que é o cabeça, vamos supor, do filme. E também tem um roteirista, né? Que é o segundo mais importante do filme, que é o roteiro, né, rapaziada? Então, o diretor é o Rick Roman Waugh, né? A bilheteria desse filme bateu 146,7 milhões de dólares, para vocês verem que o filme é bom e mano, lotou cinema, pai. A produção do filme ficou por conta do Gerard Butler, John Thompson, Alan Siegel, Liz Weldon e Arve Lerner e Matt Oldtoley, né? Autores do filme ficou por conta aí do Craig Tom Rotter Berg e Katrin Benedict, e o orçamento desse filme foi de 40 milhões de dólares só. Eles fizeram 106 milhões de dólares de lucro, rapaziada. Pra você ver que, mano, esse filme foi, não foi brincadeira, tá? Não foi brincadeira, papo reto. Vamos pro elenco do filme agora, vamos lá. Tá, vamos lá. Ok? Vamos começar no elenco principal aqui, rapaziada, pelo Gerard Butler, tá? Um cara que já fez muitos filmes de ação, tá? Ele participa de vários filmaços aí de Hollywood, beleza? Que filmes que ganharam o Oscar, que foi de um dos melhores do ano, tal e tal. Ele faz parte desses filmes, tá? Também. E ele tá nesse filme também. Então, vamos falar um pouco mais sobre ele. Ele faz o Mike Banning no filme, ok? Ele é um ator produtor escocês, conhecido por trabalhos como Rei Espartano de Leônidas em Os 300, né? O Fantasma da Ópera, né, na versão cinematográfica de 2004, ok? E faz vários e vários filmes, tá, rapaziada? Ele fez aí, eu acho que se eu não me engano, Alerta Máximo também, tá? Ele nasceu em 2000, ó. Ele nasceu no dia 13 de novembro de 1969 e tem uma idade de 54 anos atualmente, ok? E ainda continua fazendo filme. Também temos o ator Morgan Freeman, tá? Que faz o presidente. Acho que é presidente, né? Mas botaram errado a tradução aqui, ok? O Morgan é um premiado ator, produtor, narrador, cineasta estadunidense. Ele apareceu em uma variedade de gêneros de filmes, retratando o papel de personagens e particularmente conhecido por sua distinta voz profunda, tá? A voz dele é brava mesmo. Ele nasceu no dia 1º de junho de 1937. E tem 86 anos atualmente, tá? Eu acho que deve ainda estar continuando fazendo filme, tá, rapaziada? Deixa eu ajeitar aqui. Também temos o ator, rapaziada. O ator Nick Nolte, tá? Nick Nolte aí, também temos ele aí como um ator no filme. Que ele faz o Clay Banning, tá? Da mesma família aí do Mike. Só estamos falando aqui que ele nasceu no dia 8 de fevereiro de 1941 e tem 83 anos atualmente. Tá?
Também temos a atriz Piper Perabo, tá? Que ela faz a Leia no filme, tá? Também só tá falando a idade dela, né? Que é do, nasceu no dia 31 de outubro de 1976 e tem 47 anos atualmente, né? E também temos o ator Danny Huston, tá? Aquele que faz o Walde Jennings, né? Mais conhecido como Danny Glister, é um ator e diretor americano. Só tem isso falando sobre ele. Nasceu no dia 14 de maio de 1961, 62, e tem 61 anos atualmente, ok? Bom, rapaziada, e esse é o elenco, né? Esse é o elenco desse filmaço, beleza? Agora vamos para a sinopse do filme aqui, tá? Vamos lá. Dedicado e sempre focado em seu trabalho, o agente do serviço secreto Mike Banning vê sua vida mudar completamente da noite para o dia, ao ser. Só um minuto. Ao ser acusado de conspirar para o assassinato do presidente dos Estados Unidos, quando percebe que todos estão atrás dele, Mike corre contra o tempo para descobrir o que realmente aconteceu enquanto foge de outros agentes, tá? E essa é a sinopse, beleza, rapaziada? E agora vamos para as plataformas, cinco plataformas que está disponível nesse momento, ok? Vamos começar com o Telecine, beleza? Telecine aí que está nas televisão de TV a cabo, Sky e tudo mais, ok? E também TV aí a cabo, tá? Ele é uma plataforma de assinatura também, tá, rapaziada? Se você quiser assinar a plataforma, você também pode ter, tá, individualmente. Também temos a Amazon Prime Video, uma plataforma também de assinatura, ok? Também temos o YouTube a partir de R$ 6,90, beleza? Aqui mesmo você está assistindo. Também temos o Google Play Filmes TV a partir de R$ 6,90 também. E por último temos a Apple TV a partir de R$ 14,90, beleza, rapaziada? E essas são as plataformas que está disponível. E vai passar no Telecine se você tiver a assinatura dela ou a TV a cabo, tá? Sky e tudo mais, no sábado, dia 6/4, tá? Às 10 horas da noite. E também à tarde, tá? 2 horas e 10 minutos. 10 minutos, mais 2. É 2 horas. No dia 8/4, beleza? Isso é tudo, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima. Valeu, falou. Fala, rapaziada, tudo bem com vocês, tropa? Comigo está tudo bem, beleza? Vem trazendo mais um filme aqui para vocês, rapaziada, tá? Esse filme aí é famoso, tropa. Para mim é famoso. Quem nunca assistiu, porra, perdeu um filmaço, tá? Eu já assisti esse filme e estou trazendo para recomendar para vocês. Então, espero que vocês assistam ele, beleza? Mas, rapaziada, antes de tudo, deixa aquele like, se inscreve no canal, compartilha, beleza? Compartilha, rapaziada, e comenta também para nós saber que vocês estão gostando do filme, beleza? Dos conteúdos que nós está trazendo para vocês, ok? Bom, rapaziada, antes de tudo aí, venho falando que esse gênero de vídeo é de fílmica, tá? Fílmica quer dizer que nós estamos trazendo aqui um gênero de filme, narrando, fazendo crítica do filme, um resumo do filme, fazendo uma análise do filme também, beleza? Que é uma análise também, é mais análise do que qualquer coisa, beleza? E trazendo todas as informações possível do filme para vocês. Então, e também no final do vídeo, ok? No final do vídeo, nós vamos falar todas as plataformas que está disponível esse filme. Então fica até o final que vocês vão saber todas as plataformas que está disponível esse filme. São cinco plataformas, rapaziada. Então
Fica até o final e não perde as plataformas que vai estar disponível para vocês assistir esse filme, beleza? Então, vamos lá pro filme. Vamos lá. Como eu falei para vocês que o filme é famoso, rapaziada, vocês ou o pai de vocês, mano. Mas vocês, mano, pô, que é em 2019, tá ligado? Invasão ao serviço secreto, rapaz. Pô, que se você não assistir isso aí, mano, pelo amor de Deus, vocês perderam um filmão de um filmaço de ação, velho. Esse filme é um filme que é recomendado para maiores de 14 anos, beleza? E ele vai passar aí, tá, rapaziada? No dia 6 do 4 aí e dia 8 do 4 aí, numa plataforma que eu vou falar para vocês daqui a pouquinho, tá? Ele é um filme que foi lançado em 2019 e, como falei para vocês, um filme de ação, beleza, rapaziada? Um filme aí de ação muito maneiro mesmo. E ele tem 2 horas e 1 minuto de duração, beleza? 2 horas, rapaziada. É um filme, é uma duração boa, tá? Pra esse filme, porque esse filme é muito bom, mano. Te prende, essas 2 horas vai passar muito rápido. Que é muito bom. E tu, mano, cara, tu vai ver. Caramba, perdi. Perdi minha 2 horas inteiras. Não fazer uma pipoca, porque eu gostei tanto do filme que eu fiquei preso na TV, tá ligado? Então, vamos continuando aqui, vamos lá. É, rapaziada, ele teve uma avaliação de 75%, tá, de aprovação, tá? Essa avaliação é muito boa, tá, para um filme, ok? Essa avaliação aí é, também deu a cara do filme, né, rapaziada? Ele pegou uma proporção muito gigantesca, tá, esse filme. Então, esses 75% de aprovação foi muito mais que merecido. Muito mais que merecido, não. Até acho que merecia até mais, tá? Mas tá bom, tá ótimo, tá? E vamos lá, vamos continuando. A data do lançamento desse filme foi no dia 14 de novembro de 2019, aqui no Brasil, beleza? Dia 14 de novembro de 2019, que foi lançado aqui no Brasil pra nós, ok? O diretor desse filme ficou por conta do Rick Roman Waugh, né? O cara que fez aí a diferença também, né, rapaziada? Porque quem é um diretor de um filme, né, rapaziada? Ele que dá as coordenadas, né? Ele que dá a permissão. Pode fazer isso, não, isso aqui vai ficar bom. Não, isso aqui não tá bom, faz de outro jeito. Não, isso aqui, entendeu, rapaziada? Então, ele que é o cabeça, vamos supor, do filme. E também tem um roteirista, né? Que é o segundo mais importante do filme, que é o roteiro, né, rapaziada? Então, o diretor é o Rick Roman Waugh, né? A bilheteria desse filme bateu 146,7 milhões de dólares, para vocês verem que o filme é bom e, mano, lotou cinema, pai. A produção do filme ficou por conta do Gerard Butler, John Thompson, Alan Siegel, Liz Weldon, Yariv Lerner e Matt Oatoli, né? Autores do filme ficou por conta aí do Craig Tom Rotherberg e Katrin Benedict, né? E o orçamento desse filme foi de 40 milhões de dólares só. Eles fizeram 106 milhões de dólares de lucro, rapaziada. Pra você ver que, mano, esse filme foi, não foi brincadeira, tá? Não foi brincadeira, papo é. Vamos pro elenco do filme agora, vamos lá. Tá, vamos lá. Ok? Vamos começar no elenco principal aqui, rapaziada, pelo Gerard Butler, tá? Um cara que já fez muitos filmes de ação, tá? Ele participa de vários filmaços aí de Hollywood, beleza? Que filmes que ganharam o Oscar, que foi de um dos melhores do ano, tal e tal. Ele faz parte desses filmes, tá? Também. E ele tá nesse filme também. Então, vamos falar um pouco mais sobre ele. Ele faz o Mike Banning no filme, ok?
Ele é um ator produtor escocês, conhecido por trabalhos como Rei Espartano de Leônidas, em Os 300, né? O Fantasma da Ópera, né, na versão cinematográfica de 2004. Ok? Faz vários e vários filmes, tá, rapaziada? Ele fez aí, eu acho que se eu não me engano, Alerta Máximo também, tá? Ele nasceu em 2000, ó. Ele nasceu no dia 13 de novembro de 1969 e tem uma idade de 54 anos atualmente, ok? E ainda continua fazendo filme. Também temos o ator Morgan Freeman, tá? Que faz o presidente. Acho que é presidente, né? Botaram errado a tradução aqui, ok? O Morgan é um premiado ator, produtor, narrador, cineasta estadunidense. Ele apareceu em uma variedade de gêneros de filmes, retratando papéis de personagens e particularmente conhecido por sua distinta voz profunda, tá? A voz dele é brava mesmo. Ele nasceu no dia 1º de junho de 1937 e tem 86 anos atualmente, tá? Eu acho que deve ainda estar continuando fazendo filme, tá, rapaziada? Deixa eu ajeitar aqui. Também temos o ator, rapaziada. O ator Nick Nolte, tá? Nick Nolte aí, também temos ele aí como ator no filme. Que ele faz o Clay Banning, tá? Da mesma família aí do Mike. Só estamos falando aqui que ele nasceu no dia 8 de fevereiro de 1941 e tem 83 anos atualmente. Tá? Também temos a atriz Piper Perabo, tá? Que ela faz a Leia no filme. Tá? Também só está falando a idade dela, né? Que é do. Nasceu no dia 31 de outubro de 1976 e tem 47 anos atualmente, né? E também temos o ator Danny Huston, tá? Aquele que faz o Walt Jennings, né? Mais conhecido como Danny Glister, é um ator e diretor americano. Só tem isso falando sobre ele. Nasceu no dia 14 de maio de 1961, 62, e tem 61 anos atualmente, ok? Bom, rapaziada, e esse é o elenco, né? Esse é o elenco desse filmaço, beleza? Agora vamos para a sinopse do filme aqui, tá? Vamos lá. Dedicado e sempre focado em seu trabalho, o agente do serviço secreto Mike Banning vê sua vida mudar completamente da noite para o dia, Só um minuto. Ao ser acusado de conspirar para o assassinato do presidente dos Estados Unidos, quando percebe que todos estão atrás dele, Mike corre contra o tempo para descobrir o que realmente aconteceu enquanto foge de outros agentes, tá? E essa é a sinopse, beleza, rapaziada? E agora vamos para as plataformas, cinco plataformas que está disponível nesse momento, ok? Vamos começar com o Telecine, beleza? Telecine aí que está nas televisão de TV a cabo, Sky e tudo mais, ok? E também TV aí a cabo, tá? Ele é uma plataforma de assinatura também, tá, rapaziada? Se você quiser assinar a plataforma, você também pode ter, tá, individualmente. Também temos a Amazon Prime Video, uma plataforma também de assinatura, ok? Também temos o YouTube a partir de R$ 6,90, beleza? Aqui mesmo você está assistindo. Também temos o Google Play Filmes TV a partir de R$ 6,90 também. E por último temos a Apple TV a partir de R$ 14,90. Beleza, rapaziada? E essas são as plataformas que está disponível. E vai passar no Telecine, se você tiver a assinatura dela ou a TV a cabo, tá? Sky e tudo mais. No sábado, dia 6 do 4, tá? Às 10 horas da noite.
E também à tarde, dá 2 horas e 10 minutos. E 10 minutos, mais 2. É 2 horas. No dia 8 do 4, beleza? Isso é tudo, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima. Valeu, falou e fui. Fala, rapaziada. Tudo bem com vocês, tropa? Comigo está tudo bem, beleza? Vem trazendo mais um filme aqui para vocês, rapaziada, tá? Esse filme aí é famoso, tropa. Para mim é famoso. Quem nunca assistiu, porra, perdeu um filmaço, tá? Eu já assisti esse filme e estou trazendo para recomendar para vocês. Então, espero que vocês assistam ele, beleza? Mas, rapaziada, antes de tudo, deixa aquele like, se inscreve no canal, compartilha, beleza? Compartilha, rapaziada, e comenta também para nós saber que vocês estão gostando do filme, beleza? Dos conteúdos que nós está trazendo para vocês, ok? Bom, rapaziada, antes de tudo aí, venho falando que esse gênero de vídeo é de fílmica, tá? Fílmica quer dizer que nós estamos trazendo aqui um gênero de filme, narrando, fazendo crítica do filme, um resumo do filme, fazendo uma análise do filme também, beleza? Que é uma análise também, é mais análise do que qualquer coisa, beleza? E trazendo todas as informações possível do filme para vocês, então. E também no final do vídeo, ok? No final do vídeo, nós vamos falar todas as plataformas que está disponível esse filme. Então fica até o final que eu vou.